Fala, Vascaíno, tudo bem? Eu me chamo Ed Xavier, seja bem-vindo ao nosso canal e nesse vídeo você vai ficar sabendo de tudo o que rolou de mais importante no Vasco nesta semana. Vamos fazer um breve resumo das principais informações e te passar de maneira simples e direta. Então, siga as principais notícias e os destaques do clube. Vasco demite mais de 50 funcionários na segunda-feira. O clube comunicou que, em face dos desafios econômicos agravados com a crise do coronavírus, precisou readequar o seu quadro de colaboradores. Após 10 anos de existência oficial, o Departamento de Esportes Paralímpicos do Vasco foi encerrado na última segunda-feira. A decisão foi comunicada pelo Comitê Gestor do Clube, em conjunto com o vice-presidente Francisco Villanova. Roberto Monteiro confirma pleito neste ano e a eleição direta depende da Assembleia Geral. Clubes europeus voltam a sondar Thales Magno e a cria da Colina é a bola da vez na Europa. E nesta quinta-feira, o Vasco doou R$ 110 mil reais ao Instituto Nacional do Câncer. Durante uma transmissão na Vasco TV, o presidente Alexandre Campello mostrou na tela de forma simbólica e virtual o cheque no montante que será destinado à instituição pública. É, meus amigos, vamos começar então esse vídeo falando da grande demissão em massa que ocorreu no clube do Vasco. Segunda-feira passada, o Vasco emitiu uma nota no seu site oficial explicando por que teve que demitir mais de 50 funcionários. E abre aspas para o que diz a nota oficial do clube. Aos funcionários desligados nesta segunda-feira, 11 de maio, foi oferecido, sem exceção, um acordo para parcelamento de débitos em atraso para pagamento da primeira parcela no ato. Também pelo acordo, fica estipulado que o clube terá que arcar com a multa de 50% em caso de inadimplência do pagamento da parcela, devendo haver uma tolerância de 30 dias após o vencimento para aplicação da multa. O Sindicato dos Empregados em Clubes, Federação e Confederação Esportiva e Atletas Profissionais do Estado do Rio de Janeiro acompanhou todo o processo. É uma situação extremamente delicada e ainda cabe ressaltar que o Vasco não pagou nenhum salário aos jogadores esse ano. Todos os pagamentos foram devidos, acho que ficaram pendentes do ano passado. E no final dessa nota oficial, o Vasco agradeceu todos os funcionários que foram desligados pela dedicação ao clube em todo o tempo que estiveram presentes, atuando como trabalhadores do Vasco. E além de demitir parte do quadro funcional, o Vasco também emitiu uma outra nota oficial essa semana, no qual informou a paralisação das atividades paralímpicas do clube. O departamento responsável lamentou profundamente e explicou, falou que o gasto que o clube tem é muito pouco perto da estrutura do clube. O Vasco não estava gastando dentro dessa pandemia com os atletas paralímpicos nem 17 mil reais. E que o gasto total na normalidade das atividades não passa de 1 milhão de reais. Só para você saber, o Vasco é um dos poucos clubes do mundo que apoiava a modalidade e dava todo o suporte. Isso mancha muito a nossa história, porque o Vasco sempre lutou a favor daqueles que mais precisam. E fechar não vai resolver o problema financeiro do Vasco. E apesar da pandemia ter parado o mundo do futebol, os bastidores continuam a todo vapor, porque esse ano tem eleição no Vasco. E o presidente do Conselho Deliberativo, Roberto Monteiro, afirmou que não existe a hipótese de adiamento para o ano que vem. E quando foi perguntado a Roberto Monteiro se existiria a possibilidade das eleições serem de forma direta, ele foi bem categórico em sua resposta, abre aspas. Neste aspecto, dependerá do Mussa, presidente da Assembleia Geral, colocar a reforma do Estatuto para votar, encontrando a solução pela Junta Eleitoral. O Estatuto atual dá o caminho, mas sozinho ninguém anda, fecha aspas. E o mesmo Roberto Monteiro também afirmou que não existe a possibilidade de ele vir candidato a presidente nesta eleição. Em meio a tantas notícias ruins, vamos falar um pouquinho agora de coisas boas, porque nosso jovem Thales Magno pode estar sendo vendido no meio desta temporada para os clubes europeus, pois os mesmos estão de olho há muito tempo. Eles afirmam que acompanham o nosso craque desde os 15 anos nas categorias de base da seleção brasileira por onde passou. E ele tem sido destaque, ele é a bola da vez do mercado europeu. E isso pode render um alívio financeiro muito bom para o Vasco, para a gente poder pagar as contas, colocar o clube em dia e salvar um pouquinho este ano, quem sabe até o próximo ano.
Vamos torcer para que a diretoria faça parte dela e venda o garoto, caso venha vender, por um preço justo. E nesta semana também o Vasco lançou o desafio da Lambreta através do Banco BMG, fazendo uma parceria que pode, ó, render um dinheiro para você. Fala daí, Aquiles, explica pra gente melhor como que funciona. Fala, Vascaíno, sou Aquiles Vasco, tudo bem? Galera, eu queria perguntar para vocês se vocês lembram daquela lambreta que o Thales deu contra o Fortaleza. Impossível esquecer, né? Meu Vasco BMG, juntamente com o Vasco da Gama, tá fazendo um desafio para vocês. Vale grana. Siga os perfis oficiais do meu Vasco BMG, do Vasco da Gama, e concorra a uma graninha, tá? Essa é mais uma ação oficial, juntos pelo CT. E por falar em BMG, vai estar passando um cardzinho aqui em cima, que você vai ser direcionado a tirar todas as suas dúvidas, porque você pode ajudar o teu clube do coração nesse momento de pandemia. O Vasco está construindo o CT e você está sendo o maior patrocinador. Ajude o teu clube do coração, siga o card aqui e abra sua conta. Lembra aquele plano que gerou aquela polêmica toda com os mulambos? Aquele de R$ 7,98 que estava na promoção Black Friday, quando teve aquela associação em massa do Clube de Regatas Vasco da Gama? É isso mesmo. O Vasco destinou 20% de todo o lucro, ou seja, R$ 110 mil, ao Instituto Nacional do Câncer, o INCA. É uma bela atitude que o Vasco teve, o presidente Campelo, e ontem emitiu um cheque virtual e mostrou para todos. E o INCA também retribuiu. Isso sim faz parte da história do Vasco, ações sociais, preocupação com o próximo. E veja esse vídeo, cara, que eu tenho certeza que vai te emocionar e vai te deixar muito orgulhoso. E antes de encerrar, eu vou pedir você, curta esse vídeo, compartilhe com os teus amigos, deixa teu like, porque é muito importante pra gente. Escreva aqui sua opinião também nos comentários e vamos tocar em frente. Eu tenho certeza que vamos sair dessa, porque o Vasco é da torcida, o Vasco é seu, o Vasco é meu e o Vasco é grande. E preste muito bem atenção no que eu vou dizer pra você. Siga o Fala Vascaíno nas redes sociais, segue o jogo e ó... Isso aqui é Vasco. Vamos todos cantar de coração. Opa, hoje não. Eu, Lucas Lausana, paciente do INCA, não vou cantar, e sim agradecer as doações feitas ao INCA Voluntários, onde fui e sou tratado com toda atenção, dedicação e carinho. E hoje estou aqui para agradecer ao Vasco da Gama as doações que foram feitas e pelas participações dos atletas na festa e eventos que são feitos pelo INCA Voluntários no INCA. Todos esses carinho conosco é um salto para nossa cura e o nosso tratamento. Obrigado, Vascão. Tamo junto.